senhora Dona Maria Liduína teve a Brutas roubada. Uma história, gente, que vai emocionar todo mundo que tá assistindo. Empurra. A Bruta foi roubada por 2 dias na Liduína Ski. Ia vender para um rapaz, o rapaz mandou isso, mandou ela chamar a mãe dele. Quando ela chegou, ele já tinha levado a Bruta. A Bruta é esse burrinho aqui, essa burra. Como ela disse aqui, ó. Ela já tomou banho já, Brutas aqui. Ela quer o ganha-pão de Dona Maria Liduína. E foi encontrada aqui no residencial Terra do Sol. O Rony teria furtado a Brutas, como você pode observar, a burra aí. E a Dona Liduína tá aqui que vai contar essa história pra gente. Dona Liduína, como foi que aconteceu o furto da Bruta? Rapaz, eu fui fazer um frete, deixar uns ferro velho lá, pega o sopão. Aí ele me gritando ali, pede onde o rapaz... Ele quem? Esse Rony. Aí eu disse assim, ei, para aí, fala que eu tô te ligando, que ele viu o número aqui, né? Essa tábua não é dela não, ele que botou já. Tô falando que eu tô te ligando aqui pro Luiz, pra ele buscar um fogão e uma geladeira lá em casa. Quem é Luiz? É o meu menino, Luiz Carlos. Porque na tábua tinha Luiz e o número do celular. E ele ligando, tem um embalo na senhora. Não, não tá dando certo não, tá na caixa de mensagem. Eu disse assim, eu vou pro ferro, véi. Então eu vou amarrar a senhora, ele com a cargueira, uma caixa atrás, eu tô na frente. Aí ele me disse, então vamos, eu pensei que ele ia vender ferro também. Aí ele foi, eu vou amarrar a senhora, aí foi, chegou lá, eu vendi meus ferros velhos. A mulher me deu R$21, aí eu voltei e ele voltou junto comigo. Eu disse, não, eu vou pela ali, pelo bar da areia que é mais perto. Não, dona, vamos por aqui que é mais perto. Aí eu vim pela mesma rua. Aí chegou lá, droba aí, na rua da areia. Aí nós paramos numa casa lá. Aí ele disse assim, a minha mãe tá bem ali assim, mãe, a mulher tá aqui já pra fazer o frete. Embalando no telefone. Só no telefone, tal e tal, aí passou. Aí quando ele mandou, vai pegar a chave lá na casa da mãe ali, que ela tá na rua do Rosiana ali. Tá vendo aqueles pés de mamona que lá? Tô. Na hora que tu drobar, tu vai lá e tu pega a chave. A senhora foi e deixou a Bruta? Deixei, eu amarrei ela e deixei lá a cargueira dele assim na calçada. E ele tinha pego 20 anos na sua mão. Aí ele disse assim, não, eu tenho que mandar soldar aqui o coisa da coisa. Aí nós fechamos o negócio, que ela vai me dar o dinheiro. A senhora ia trocar, a senhora ia dar, ele ia comprar por R$1.000 na sua mão, dando a bicicleta cargueira na Bruta e na carroça. Só que tava pra soldar, é. Aí ele disse assim, tu paga R$40 lá, e eu andando. A senhora não tá entendendo, é pra senhora me emprestar os R$20. Quando ela mandar, aí eu lhe dou. Aí eu peguei, tirei do bolso e dei pra ele. Aí eu fui chamar a mulher lá, quando eu vi isso, não tem ninguém aqui. Quando eu cheguei, eita, roubaram minha burra, cuidado da minha Bruta. Aí eu fui-me embora. Fui pra delegacia, fui pra TV. Difusora? Foi, aí. A senhora anunciou na TV Difusora e hoje a senhora só soube do resultado que encontraram a Bruta. Uma pista que tava na Terra do Sol. Na casa do Rony, mas a Bruta chegou, o Rony correu. Correu, fechou a porta. E a senhora tá feliz que encontrou a Bruta. Graças a Deus, que é o meu pão de cada dia. Seu pãozinho. Eu ia perder o quê? R$1.500. E quando a Bruta lhe viu? Eu tô devendo. E a Bruta quando lhe viu? Ela ficou triste. Quando lhe viu? Aí o homem disse... Por que ela ficou triste? É mesmo, é sua. Eu disse assim, é minha, tá aí, a bichinha aí. E quando ela olhou pra senhora Bruta? Ela ficou alegre, balançou logo o rabo. Vamos lá onde é a Bruta lá, pra gente ver a senhora lá pertinho da Brutas lá. A Bruta aí, a criançada brincando com a Bruta. Aí a Bruta aí. A Bruta já tomou banho. Mocinha ela. Mocinha, né? Já tomou banho. Já bebeu água. Bebeu água. Ela tava comendo uns capizinhos ali, mas não sei se ela encheu o bucho não. A difusora anunciou e o povo viu imediatamente. Ó, a minha prima disse. Aí, ó. Mora lá no Barro da Areia. Aí tá todo mundo feliz. A Dona Maria Liduína, a criançada e a Bruta já tá aqui, já tomou banho, já comeu capim aqui à vontade. Está aí. Diz que o Rony desapareceu. O Rony que furtou a Brutas aqui, se trancou dentro da casa. Será que é que o Rony queria com a Brutas? Será que o Rony queria namorar com a Brutas? Será? Ah, ele ainda fez frete nela ontem de tarde. Fez frete com ela? Fez? Ora, não. Será que ele queria namorar com a Brutas? Não sei. Aí fica a dúvida. Será pra quê que o Rony queria a Brutas? Pra namorar ou pra trabalhar? Repórter Rai Lima, pra TV Difusora.